Chegou na Carro Som Shop Pepe Partes o kit 10 arandelas quadradas branca da Fiamon, ideal para som ambiente com estilo e praticidade. Ela tem recorte redondo, perfeito para alto-falantes de 6 polegadas, e é fácil de instalar diretamente no gesso. O sistema de clique da tela permite um encaixe rápido e acesso simples ao alto-falante sempre que necessário. Com um tamanho compacto de 21 por 21 cm, essa arandela é a escolha ideal para quem busca qualidade e design moderno. O kit inclui 10 arandelas, 10 telas de proteção, suportes para instalação. Atenção! Este anúncio não inclui o alto-falante, apenas a arandela. Garanta já a sua na Carro Som Shop Pepe Partes e leve mais qualidade para o seu som ambiente.